Mário, primeiro eu pedi para você falar seu nome completo. Meu nome é José Mário Correia dos Santos. Nascido onde, Mário? Nasci em Taubaté. Taubaté. É a data que você nasceu? 5/10/88. Mário, hoje está acontecendo aqui, nesse local, né? Que é uma... é um sítio das... É um sítio. Da propriedade da sua família, né? Da minha, né, família. Vai acontecer uma vivência de pau a pique. Isso. Conta um pouquinho por que que você teve ideia de fazer o pau a pique, né? E por que que é uma vivência e não é um mutirão? Ah, não, é um mutirão, na verdade, né? Uhum. A ideia surgiu porque os meus pais, eles sempre falavam que faziam esse tipo de construção e tal. E isso foi se perdendo, né, com o tempo. Uhum. E a vontade de construir isso não é por tradição e também por questão ecológica também, né? Uhum. Então a gente usa... o recurso que a gente tem aqui na propriedade mesmo, a gente não traz tanta coisa de fora, né? Uhum. É o mínimo. Tá, então você pode dizer que foi por inspiração dos seus pais, deles falarem do pau-a-pique, que você ficou interessado e foi atrás? É mais ou menos isso? Mais ou menos isso. E aí você viu que está juntando com a coisa mais ecológica, mais ecológica, isso, isso. Como a gente vive aqui, nossa pequena, a propriedade é pequena, uhum, não tem por que usar esses artifícios de muito industrial, assim, industrializado, veneno, por exemplo, igual o Roundup, a gente não utiliza aqui. Uhum. Como a terra é pequena, a gente tem que cultivar bem a nossa terra, né? Fazer ela fértil aqui. Tá certo. Agora, qual que vai ser o destino desse cômodo aí, que deve ter o quê? Uns 10 por 8, mais ou menos? Tem 6 por 5. 6 por 5? Tô bem ruim de medir. Mais o banheiro ali, Ah, a intenção é assim, é receber meus colegas mesmo, que também... gostam de plantação, gostam de estar na zona rural e tal. Então aqui eles ficam mais, para ficar mais reservado aqui para eles, né? Então seria assim uma casa de hóspedes? Seria uma casa de hóspedes, assim. Na verdade eu quero pôr uns beliches aí e tal. Uhum. Vai ser um ambiente só? É um ambiente só. Com o banheiro? Com o banheiro. Não vai ter cozinha aí? Não, então. Não. Cara, não vai ter cozinha. Por enquanto não vai ter cozinha. A abelha fica tão triste quando não então, tem cozinha. Então, a cozinha a gente tem lá em casa, lá, né? Aí usa a cozinha de casa. Mas futuramente a ideia, né? Esse é o primeiro que a gente tá fazendo. Futuramente, aqui pelo sítio, a gente quer fazer mais, entendeu? Fazer mais chalezinho e tal. Mas qual que é a vocação desse sítio, então? Eu já vi que tem uns animais, tem gado. Na verdade, para produção não é nada, é por enquanto. Ah. Por enquanto a gente não tira um real daqui, só coloca. Só coloca real. Só coloca dinheiro. Uhum. A intenção é produzir fruta pra gente, o excedente pode vender, entendeu? Uhum. Receber os amigos e trabalhar nesse sistema de mutirão mesmo. Por isso que eu quero fazer bastante... ambiente de bioconstrução aqui, cada um de um tipo, a gente vai experimentando aí. Tá, esse é o primeiro. Esse é o primeiro. Tá certo. Na verdade, a gente já fez a cozinha lá, né? Ah, tem uma cozinha? Tem aquela cozinha lá que é de pau a pique. Que tem o fogão a lenha? Que tem o fogão a lenha. Ah, então depois eu queria que você me mostrasse lá. Mas, ô Mário, você falou de fazer com material daqui sustentável, mas eu tô vendo que tem bloco e tem leternite. Então. Por quê? Explique porque é o seguinte, porque aqui, pra mim fazer a sapata de pedra, eu não tenho pedra pra tirar. A sapata das paredes. Você fala o baldrame, né? O baldrame ali, não tem pedra pra tirar. Uhum. As pedras que tem são aquelas pedras mortas, então ela molha também, ela se desfaz. Ela então, absorve umidade, né? Não tem como. E a telha foi o seguinte, a gente já tinha essa telha aí, eu não comprei pra fazer, a gente já tinha. Então você tá aproveitando o material que já estava aqui. Esses postes são postes de energia. Ah, é postes de energia. Postes de energia, então... Comprado. Comprado, uhum. Então reutilizando.
E, então, e como é que você fez? Você colocou esses esteios no chão direto? Sim. Não tem pedra, nada, não, é só não. Você cavou o buraco. Cavou o buraco, coloquei no chão. É, mas eu vi que você colocou óleo queimado ou não? Passei um pouco de óleo queimado. Passou, né? Óleo queimado puro ali, puro, né? Puro. E tem três vidros ali que você fixou ali. Vai abrir aquele vidro? Não, não, aquele é fechado. Aquele vidro é reutilizado de porta de geladeira. Porta de geladeira. De Coca-Cola. Ah, daquela geladeira. Era Coca-Cola, tá. E tal. Você comprou isso aí? Comprei não? No Ferro Velho. Comprou no Ferro Velho. É isso. Legal. Você tem ideia mais ou menos de quanto você já gastou nisso aí? Não. Não, aproximado. Com mão de obra e tudo, acho que uns 6 mil mais ou menos. 6 mil? É. E ainda tem mais coisa pra fazer. Tem mais, né? Eu comprei o aquecedor solar, porque aqui a energia que tá aqui eu trouxe por fio, mas não é ideal. É, tem energia, puxar no fio que não aguenta muito, só pra serra mesmo, pra serrar. Sei. E as lâmpadas a gente quer comprar um padrão de energia fotovoltaica mesmo. Ah, tá, pra não ter dependência de fio pra trazer aqui. Pra não ter aqui. Dependência de fio e pra ficar sustentável, né? Completamente sustentável, não depender da rede. Entendi. E aí você vai fazer o que com a água do banheiro? A água do banheiro, ela vai pra uma fossa que chama verme filtro. Já tá pronta? Não, né? Ela já é pronta, só instalar ela. Ah, é? É. Você compra isso pronto? Compra isso pronto. Ah. Aí você instala ali, aí ela vai pra lá. E a água da pia, que do lavatório, que eu vou pôr um tanque e o lavatório do banheiro, eu vou jogar ali mesmo, porque já tem bananeira e tal. Tá certo. E esse verme filtro, o que que consta do quê? Então, isso aí foi um engenheiro que desenvolveu. E até um amigo meu lá de São José que ele instala isso aí. Uhum. Ele vai instalar pra mim aí. Mas é uma firma que já faz isso? É, eu acho que é uma firma que já faz isso já. Eles utilizam aquele latão de 200 litros ali, aquela bombona. São três delas? São duas, eu acho. São duas? É. E você não quis fazer... Depende do tamanho. Dimensionado conforme o uso, né? O uso. Mas e você não quis fazer por você mesmo, não? Assim, você via como... Ver e fazer. É. Aí aqui é muito barato, então... Quanto que vai sair? Acho que é R$400, R$450 uma fossa. Se for pra pagar um pra cavalo, ele vai cobrar R$200 um metro. Aham. Uhum. Tá certo. Ainda vai ter que comprar as bombonas, né? Não, já é tudo. Eu sei, não, mas se você fosse fazer, ia ter que comprar, concurso e trazer. Sim. Ah, legal. Então, quando você for instalar essas coisas, se der certo, de eu vir aqui ver... Sim, claro. Acompanhar, tá convidado, né? Já. Porque eu acho que você, esse é o primeiro, os outros tendem a melhorar, né? É, tende a melhorar. Uhum. A gente quer fazer ele totalmente sustentável e livre de... Ah, acabou a energia. Aqui não acabou a energia, entendeu? Aqui não acabar, tem água quente sempre. Uhum. Então essa é a ideia. Beleza. Então o seu sonho aqui é trazer pessoas, pelo jeito. Trazer pessoas. Pra ter o quê? Fazer vivências aqui? É, pra fazer vivências, pra somar com a gente aqui. Uhum. Vim aqui, vou te ajudar a fincar um morão. Beleza, vem. Trocar ideia, é isso aí. Uma comunidade informal. Uma comunidade informal, né? Eu gostei dessa ideia. É, porque meus pais já se aposentaram e tal, mas estão trabalhando ainda. A hora que eles pararam mesmo de trabalhar, eles vão vir morar pra cá. Uhum. Então é bom que eles tenham esse contato com pessoas diferentes pra não ficar parado, né, na mesmice. Com certeza, e tal. Vai ser um intercâmbio bom, um né? Intercâmbio eles bom. São da roça. Eles seus são pais. Da roça, então. Legal. É. Ô Mário, muito bom então. E você chamou muitas pessoas aqui? Como não, foi? Não chamei muito, chamei uns colegas aí. E o pessoal vai chegando? É, vai chegando devagar. Como é feriado, então eles tendem mais a viajar, assim. É só quem gosta mesmo. Da coisa, né? É. Mas já tem dois aí, vamos ver se eu consigo conversar com ele. Já tem mais uma lá, três. Mário, obrigado então. Não, de quê? A gente vai registrando aí, vamos ver o que acontece. Tá, ok. Falou. Conta pra mim o que você tá fazendo aqui hoje, que o Mário já me contou que aqui tá acontecendo uma espécie de mutirão, né? Isso. Então, fazer esse espaço. E como é que você veio parar aqui? Me conte. Começou em outro mutirão também, uma vivência lá em Lorena, que eu tive a oportunidade de conhecer o Mário lá. E como a gente tá nessa expectativa mesmo de aumentar o coletivo, né? Aumentar as ideias. E acabou proporcionando hoje aí, uhum. Né? Ele deu um toque em mim lá e a gente gosta mesmo, né? Uhum. A gente quer ver as coisas acontecendo.
E você já tem experiência no Pau a Pique, não? O Pau a Pique também tem experiência. Uhum. Foi uma das primeiras vivências que eu acabei fazendo na vida, né? Fora o familiar que você já vê, né? Eu morei. O pai tinha casa de Pau a Pique também, na roça. Ah, é? O seu pai morava em casa de Pau a Pique? Chegou a ver essa casa? Eu cheguei, não, eu morei nela, né? Ah, você morou nela? Eu morei nela, mas eu era criança ainda. Aham. Uhum. Aí depois Quantos anos você que tem? Nós fomos pra cidade. Eu tô com 35 anos. 35. Mas aí eu com a idade de 4 anos, o pai foi pra cidade. Foi pra cidade grande. Né, pô, cidade grande, né? Foi pro centro de Guará. Foi pra trabalhar fichado. Na verdade, ele foi proibido na época de corte de madeira, na década de 80, né? Ele mexia com cortar madeira? Ele derrubava madeira. Ele fazia carvão ou vendia madeira? Carvão e fazia tábua, marcenaria, né? Essas ah, coisas. Serrava? É. Fazia bastante tábua, fazia bastante coisa com e carvão também. Seu pai é vivo? Meu pai é vivo, tem 85 anos. Nossa, de repente vale uma entrevista com ele também, né? Se ele falar. É legal. E aí, rapaz, então a minha primeira experiência foi já, né, na infância, marcada assim já. Uhum. E depois na idade mais velha, depois que eu fui meio que despertar assim, pra despertar assim na questão da vida, de procurar um espaço, um ninho, né? E aí veio no momento a calhar, porque já estava amadurecendo querer ter o próprio espaço. Talvez eu ia ter uma casa convencional, mas depois com o contato que eu tive com a permacultura, com o lance da ecologia, da sustentabilidade, assim, acabou me puxando mesmo no seguinte de estar querendo colocar aplicado mesmo algo dessa forma. E fiquei uns 5 anos participando de mutirão, igual tá acontecendo aqui, vivência, pra aprender. Aqui, lá, fiquei 5 anos nessa correria e é o que eu ganhei confiança mesmo. Você fez o seu? Eu fiz o meu. Aí tá lá, construída lá, graças a Deus, passou muita gente por lá, muita gente mesmo. Uhum. Né? Então é bem legal isso, porque você compartilha, né? Você vê que as pessoas não estão ali pela questão só financeira, assim. É lógico que é interessante a gente trabalhar a energia, né, de uma forma mais equilibrada. Mas você vê que a galera mesmo, né, se entrega, dá de coração, porque está fazendo algo que acredita, que gosta, uhum, e sabe que vai ser bacana pro próximo, vai ser bacana para ele. É isso que acho que a sociedade tem perdido um pouco, né? Elas têm. Não tem que pensar no seu próximo, assim, usa uma economia, usa um estilo de vida que eles até pregam o amor, mas não conseguem viver o amor porque acaba se separando por coisas, assim, cultura, perdendo essa cultura, né, de estar junto, de compartilhar junto aqui, ó, vai vir pessoas, como você mesmo tá aqui hoje, a gente não se conhecia, já tá tendo contato aqui. Uhum. E é um outro estilo de energia que acontece, né, então é bem bacana, hein. Você tá numa caminhada assim, né? Que então, legal. Fico felizão de estar aqui hoje. Ô tiozinho, você se considera o quê? Qual que é o nome que você dá para o seu trabalho, a sua ocupação, o que, que você faz? Então, assim, É muito difícil essa pergunta. É, meio difícil definir quem é a gente mesmo, né? A gente tá na captura cotidiana, definir, né? Então. Mas assim, costuma-se dizer que é bioconstrutor, uhum, permacultor, né? E você ganha dinheiro com isso ou não? Eu já cheguei a ganhar dinheiro também já com isso. Tá. Mas esse não é o fim maior para isso, né? Eu sei. Particularmente, eu gosto mesmo de estar fazendo, então não ligo nada em estar em mutirões, né? Porque aí já vem outra coisa, né? Aí já é um curso, quando as pessoas dão um curso mesmo, é uma... Quando quer levar para uma área mais didática, assim, do que até o prático. Às vezes eles praticam um pouco o prático. Hoje a gente vai estar aqui mais no prático do que no didático. No didático. Mas aí, quando a pessoa tem esse interesse de levar mais o didático também, para certas pessoas, também, acontece. É. Aí, particularmente, geralmente é aí que entra mais a questão da energia do dinheiro, né? Entendi. Mas quando rola mutirão, são os que eu mais curto, porque é onde que a galera está se entregando mesmo. Tá de coração, sabe, tá, né? Tem, a gente vai tá tirando medidas, a gente trabalha tudo com a parte didática, mas aqui no caso hoje vai ser... Vamos fazer o trabalho que tem que ser feito. Vamos colocar de pé aí. Legal. Então assim, eu não sou nenhum professor nem nada, a gente costuma falar facilitador, né? É. A gente tá facilitando legal. O trabalho, a atividade aqui hoje. Falar em facilitar, vamos facilitar se as pessoas quiserem ir lá no seu espaço, entrar em contato com você? Vamos sim. Qual é o número? Então... 012? É 012-996-877985. Aí eu tenho uma página no Facebook que chama Eco Aldeia da Luz.
né? Então se o pessoal procurar lá, vai encontrar. Ou quem quiser me achar diretamente também, já acha pelo Facebook também, é Roberto Rodrigo Ribeiro da Luz. Mas é isso aí. Legal. Aí quem quiser procurar a gente e saber um pouquinho mais do nosso trabalho, pode buscar lá, que a gente está nesse lance mesmo, de facilitar as pessoas a chegar e ter conhecimento de uma ciência que estava presente todo instante ao nosso lado aí, e a gente está deixando de lado, e a gente não vai deixar morrer isso, porque pelo lado de economia é muito interessante, gasta bem menos do que uma construção convencional. Você vai estar dentro de uma casa que é com material de próximo de sua casa, nenhum tipo de... você não precisou queimar petróleo através de carro para chegar até aqui o material. Uhum. A gente vai tirar a terra do barranco aqui mesmo, então isso é uma facilidade. É toda essa integração com o espaço mesmo, né? Então uhum. O pessoal tem que chegar conosco. É o espaço físico e o espaço social também, social, né? Social, total. Que eu já reparei que nas construções de pau-pique, naturalmente, parece que elas atraem pessoas para ajudar. E para se interessar também, porque eu vi gente que viu que o vizinho estava fazendo, falou, mas o que é isso e tal, e no fim ele estava fazendo também, porque achou interessante e mais barato, né? É mais barato, então, tem todo esse lance, e é muito gostoso mesmo trabalhar com isso, todo mundo devia experimentar sujar um pouquinho a mão na terra aí, sorrir, que é muito bacana. Legal, né? Legal, tizinho, vamos pegar o... Tamo junto. Eu vou acompanhar vocês aí, tá? Por favor, tamo junto. Seu nome inteiro, como que é? Meu nome é Vinícius de Oliveira Reis. Vinícius Marcelo de Oliveira Reis. O Vinícius tem quantos anos? 34 anos. 34. Nascido onde? Nascido em Lorena, São Paulo. Lorena, São Paulo. Vinícius, o que você tá fazendo aqui hoje? A gente vai fazer umas paredes aí de bambu a pique, né? Uhum. Ou pau a pique, mas como a gente tá usando bambu, a gente pode chamar bambu a pique também. Uhum. E é isso, a gente tá tacando os bambus, depois a gente vai fazer a massa de barro e tacar ali na parede. Uhum. Mas você já fez isso em outros lugares? Já fiz algumas vezes. É. Mas você veio aqui porque te chamaram ou você que ficou contando? Eu sempre vou quando tem mutirão, assim, quando me chamam, tem a oportunidade de ir, eu sempre vou porque você sempre aprende alguma coisa nova. Uhum. Sempre. Legal. Bom, nós saímos um pouquinho da conversa desde lá. Você mexe com venda de alimentos? Sim, sim. Mas qualquer alimento ou alimento orgânico? Sanduíches naturais agora, a gente tá fazendo algumas... Tô bolando algumas coisas, granola, fazer algumas coisas do tipo, assim. Uhum. E você mora onde? Moro em Guaratinguetá. Em Guaratinguetá. Legal. E o tiozinho tava falando que você já rodou várias comunidades aí? Como é que foi isso? Sim, então, eu comecei a ter uma vontade de conhecer um pouco. A gente fica, às vezes a gente fica muito no livro, lendo algumas coisas. Eu tive interesse, quando eu morei numa república... E daí a gente começou a querer montar tudo de pallet. Daí falou, nossa, mas como é que... Daí procurando as coisas, de repente eu comecei a ver voluntariado em tal lugar. Voluntariado, falei, poxa, interessante. Daí eu peguei, comecei a pegar vários contatos assim e fui. Daí eu fui pro sul, fui pra Santa Catarina, pro Rio Grande do Sul. Fiquei em algumas ecovilas, alguns sítios. Depois eu fui pro Rio de Janeiro. Depois pra Bahia. Na Bahia eu fiquei mais tempo. Fiquei... Na Chapada Diamantina, não? Fui pra Chapada Diamantina também, uhum. Mas fiquei em Itacaré. Itacaré, no sul da Bahia. Sei. A zona do cacau lá? Sim, uhum. Muito boa. Mas você falou de república, você estava estudando alguma coisa? Que era? Eu estudava, tranquei a faculdade pra viajar. Só que eu achei que ia voltar depois de um tempo e acabei não voltando. Acho que eu gostei demais da viagem, assim. Da estrada, sim, né? Sim, sim. Escuta, você estava em faculdade do quê? Fazia faculdade de psicologia. De psicologia? Isso. Aí você preferiu a vida real? Digamos que sim. Eu acho que também, assim, a gente vai aprendendo muito até sobre psicologia quando a gente vai nesses lugares, assim. Uhum. Que é a convivência com outras pessoas, o como você vai lidar com tudo isso, o tanto de informação que você recebe de todas as pessoas e tal, é muito enriquecedor, assim. Psicologia na prática, então. Psicologia na prática. Legal. E hoje você está falando que trabalha com alimentos. A sua intenção é continuar isso? Você quer se estabelecer num sítio, morar na roça? O que você quer? Qual que é o teu sonho? Então, eu tô num momento assim, eu fiquei morando muito tempo num sítio. Uhum. Em sítios, fiquei um bom tempo e voltei para a cidade. Então, meio que tô numa parte de, tipo, entender como se vive na cidade, tentando fazer o que eu fazia antes. A gente vivia só
dentro da fazenda, assim. Então tentando... Você tá um meio termo, assim? É, tentando colocar alguma coisa que a gente aprende meio que na roça, dentro da cidade, ver o que tem. Lá na cidade tem a casa do tiozinho, que é a Aldeia da Luz, meio que eu vou lá só pra atormentar a cabeça dele, vamos fazer tal coisa, uhum. Tal, e sempre rola, que a gente dá de ideia, a gente já tenta fazer ali. Uhum. E é essa ideia, assim, tacar pra cidade também algumas coisas e tentar mudar a cidade também, né? Porque às vezes na roça você pode mudar, mas às vezes é uma mudança que não vai pra cidade. Então, talvez essa permacultura urbana que a gente fala de permacultura, talvez a permacultura urbana também tenha um outro viés ali. Entendi. Que é interessante também. Tá, é trazer para a cidade um pouco da qualidade de vida que vocês conseguiram na roça, é isso? Sim, e mostrar que existe uma possibilidade de também viver assim. Você não precisa estar dentro de um quadrado, não que seja um problema também isso, mas até mesmo dentro de um quadrado você conseguir plantar alguma coisa, fazer uma compostagem, ou se você tiver a oportunidade de construir alguma coisa, um ranchinho no fundo, uhum. E essas coisas assim. Entendi. E desse tempo que você ficou viajando, assim, em várias comunidades, pela roça, qual foi a lição maior que você aprendeu, que você acha que foi a coisa mais importante você ter ido em busca? Eu acho que, assim, quando eu comecei a fazer essas viagens, eu fui com muito foco em uma coisa, em bioconstrução. Eu fui meio que com muito foco, eu procurava os lugares, assim, nossa, esse lugar é muito bom, e quero aprender o que tem ali. E às vezes eu ficava meio que travado naquilo. Daí até um certo ponto assim, de convivência assim, eu fui percebendo que quando você vai conversando com as pessoas, até quando você está fazendo um trabalho, você pode estar aprendendo uma coisa. Que seja às vezes tipo um idioma novo, ou às vezes não o idioma todo, assim, mas uma parte do idioma, conseguir se comunicar. Às vezes você aprende, por exemplo, se você tem que ir na cozinha, você tem que ter uma cozinha, você tem... Ou você quer ir para a cozinha, você aprende a fazer coisas. Eu quando eu saí, eu sabia fazer o arroz com feijão, alguma coisa assim. Melhorei muito. Para mim, eu melhorei muito. Não sei se para as outras pessoas está assim, mas... E é isso, você vai aprendendo muitas coisas no caminho. É esse lance de você tentar captar várias coisas que vão te enriquecendo. Porque às vezes você vai com muito foco em alguma coisa e esquece. Eu fui com foco em bioconstrução, aprendi algumas coisas de agricultura, que eu sabia que ia ter, mas assim, não era o meu foco. Foi abrindo um leque assim na minha cabeça e cada vez foi abrindo para um lado, assim, alimentação. Nunca imaginei que eu ia começar a vender, por exemplo. Eu tô vendendo coisas, trabalhando com isso, aprendendo a cozinhar e fazer outras coisas. Nunca imaginei fazendo isso. Eu fazia pão com ovo. Era o meu máximo. Bom, então você enriqueceu os seus conhecimentos. Sim. E a sua vivência através da experiência. Sim, porque são várias pessoas e todo mundo é diferente, né? Então, com uma pessoa você aprende de um jeito a mesma coisa que a outra. Ontem a gente estava conversando à noite ali com o senhor ali. Ele começou a falar sobre plantas e todos os bichos que ele conhece daqui. Eu falei, meu, pra mim existe um tipo de formiga. Ele contou vários tipos de formiga e cada uma é de um... Sabe? Os nomes das formigas, o que elas fazem. Eu falei, pô, enriquecedor isso. É o senhor que mora aqui? Que sim. Que cuida daqui? Não, o pai do Mário. É o pai? É o pai do Mário? É. Ah, legal. Nossa, Vinícius, muito legal, viu? Se você era tímido, acho que você esqueceu. Ah, é? Você disfarçou muito bem. Que bom. Obrigado, vamos acompanhar o trabalho, então. Legal.
que do outro lado tem um monte de gente e daqui só tem você? Então, rapaz, parece escolheiro que eu sou o cara mais forte, né? Tá, ele ficou comigo aí. Falaram que você que deu a receita do barro, como é que é isso aí? Você testou o barro? Como é que foi? É, a gente fez um teste aí, né? Como é que é o teste assim? Esse é basicão, depois você deu uma liga na outra hora, você vai dar um... Tá, aí você me mostra o teste, tá. Mas o teste é basicamente isso, você fez uma bolinha, é. Você deixa cair ela, ó. Ela tem que fazer isso aqui, ó. Ah, tá. Ela não pode... Espalhar demais. Espalhar demais. Tá. E tem um outro também, que é você pegar ela e girar ela assim, ó, fazer uma minhoca com ela. Aham. E ela tem que dar uma minhoca. Ela tem que dar uma minhoca. Não pode quebrar. Sem arrebentar. Ah, tá. Legal. Demorando nossa. Pra arrebentar, então porque tá bom. E aí vocês botaram palha que eu tô vendo. Botamos palha. Uhum. Que ajuda na hora que trincar. Uhum. Não chegar a rachar a parede por inteiro. Não caído uns pedação, né? É. No começo ela fica meio desorganizada, mas depois que nós chegar num ponto aqui, nós vamos começar. Aí mesmo, entendeu? Uhum. Rapaz, ela. Primeiro pau é isso. Bora. Olha lá. Aqui. Bater junto é importante. Bater eu não sou o cara mais forte pra fazer isso, mas eu tinha uns amigos que eu falava pra você, batia os dois e dava medo. É. Tremia o bagulho. Mas é legal bater junto porque daí a terra entra nos lugares que tem que entrar, né? Entrar. Dentro do bambu, né? Isso! Beleza. E a sua prática, assim, quanto tempo demora pra secar, o tiozinho? Cara, quase um mês, basicamente. Basicamente um mês. Aí tá pronto pra fazer o reboco. Tá pronto pra fazer um reboco. É, que na verdade... Esse aqui, se você fazer ele bem certinho já, ele já fica... Não precisa ir reboco. Não é? Vai reboco. Ô, louco, não dá reboco? Não vai. Mas e se você... Se vamos supor que trinque, né? E dá umas rachaduras, você coloca o que de reboco? Aí você faz uma massinha, igual um cocôzinho mesmo. Desculpa a palavra. Cocôzinho? Aquele bem molinho mesmo, do velho. Bem molinho. Aí que lá você vai virar uma espécie de tinta. Aí você vai passar a brocha naquilo lá e vai vir brochando a parede. Tá, mas aí bota um pouco de areia, bota um pouco de não, cal, não nada. Pode ser só terra mesmo. Você faz só com terra? Só terra. Essa terra mais mole, tá, então. Onde que põe essa? Essa terra, ela vai, por causa dela ser fininha, ela vai tomar os buraquinhos. Buraquinho rachado, é. E ela tira trinca grande, trinca pequena. Legal. Então ela não tem boi. Nós vamos ver lá na sua casa como é que você faz também. Da hora. Legal. Nossa. Beleza. Aqui acabou já. Então, Mário, nós estamos encerrando aqui o pau-a-pique. Você estava contando como que era antigamente. Antigamente, as casas do pau-a-pique juntavam o povo do lugar para fazer uma casa. Não era só a pessoa, o dono da casa que ia morar. Juntava todo mundo. Na hora que pisava, aí as pessoas cantavam. Não lembro qual que é a cantiga, mas é uma música alegre, pá. E tudo... É para animar, né? É para animar. E, na verdade, era uma coisa meio cômica, porque... E ele estava distraído, eu pegava um pelote de barro, jogava nele, ele jogava. Então, no fim, ficava todo mundo sujo. Quem chegasse, fosse uma visita, quem for, entrava na dança. Era assim, e o pessoal cantava, porque no passado as coisas, para tudo tinha música. Tinha música na peneira do café, tinha música para fazer casa, tinha música para roçar, tinha música para plantar, para tudo. Agora, na verdade, você nunca trabalhou com tijolo, né? Não, com tijolo nunca. Tijolo não. Mas eu rocei pasto com mutirão quando eu era moleque. Ah, cantava o Brão? Cantava. O Brão? Cantava. Mas você entrava pra cantar as linhas? Não, também? Eu não entrava pra cantar. Eu você entrava pra roçar só, né? É, mas o meu pai cantava e os amigos dele.
O pessoal cantava, sabe? Mas uma coisa, tanto no mutirão quanto aqui no mutirão do Pau-Pique, tinha uma pinguinha, não tinha? Tinha. Sempre tinha uma pinguinha. Sempre teve. Nos tempos modernos não tem mais pinga, não. Tem sim, é que se... tem que depois que acabar, daí a gente... Ah, depois que acabar. É, daí tá bom. Legal. O meu você não sabe o que, né? Porque dormir no barro também não dá, né? Não. Mas quem fica contente, de bom coração, vai ficar bonito. Vai ficar Chico 10. Chico 10. É, de bom coração. Aqui tem um pouco de barro, meu filho. Olha o tempo que você vai economizar naquele pedaço de vida. Pode ver, ó. Caramba, mas tem que tirar.